Fala pessoal, já estamos começando, dentro de alguns minutinhos. Vou entrar aqui no Instagram também, para falar para o pessoal, e a gente já inicia a nossa aula de hoje. Deixa eu virar um pouco essa luz, né? Porque tem. Aí. Aí, pessoal. Fala pessoal, quero que vocês me digam que se vocês estão me ouvindo bem. Vocês estão me ouvindo bem no YouTube? Vamos lá, pessoal. E aí, pessoal do Instagram, estamos começando a nossa live número 2. Bugou tudo aqui, a gente não sabe o que aconteceu, mas deu um probleminha aqui, a gente tá tentando compartilhar a tela do meu computador no Instagram, no YouTube e no Facebook ao mesmo tempo, e a gente não sabe por que que deu erro. Mas tudo bem. Vamos lá, gente. Salut, Mariana, Aline, Natália. Aqui, quem tá aqui no Insta? Vamos ver. Júlio. Adielen, minha amiga. Luiz. Vamos entrando aí, gente. Já vai começar a live de hoje e o tema da live de hoje é coronavírus. Coronavírus. O que a gente pode aprender com o coronavírus em francês? Bora lá então, sem muita enrolação, vamos começar aqui a nossa aula de hoje. Vamos lá. Eu vou abrir aqui. Para quem está vendo no YouTube, se você quer ver o que eu vou mostrar aqui na minha tela, ver mais em detalhes a aula, vai lá no meu YouTube. Tá? Vai lá no YouTube. Vamos lá, então. Quero ver se vocês. Me digam aqui nos comentários se vocês estão vendo. O pessoal que está no YouTube, se vocês estão vendo a minha tela aqui no computador. A minha tela do computador. Pessoal do Instagram, quem quiser ver a minha tela do computador, material que eu vou compartilhar aqui hoje, vocês precisam ir lá no YouTube, tá? Vou até escrever aqui para vocês no YouTube, ó. Meu YouTube é francês com a Dai. Vão lá no YouTube, tá? Que vocês vão poder ver aí o material que eu vou compartilhar aqui. Então vamos lá, pessoal. Vamos começar aqui a aula de hoje. E a aula de hoje a gente vai falar, então, sobre coronavírus, coronavírus, coronavírus. O que que o coronavírus pode te ensinar em francês? Eu fiz aqui então dois pequenos textos que, como você sabe, se você ainda não sabe, a gente estuda com a metodologia de textos e áudios, que é a metodologia mais eficaz, né? E então eu fiz um pequeno texto aqui, e dentro desse pequeno texto você vai aprender, mesmo se você já saiba, a se proteger contra o coronavírus. A gente não vai fazer uma aula, não é para falar nada aqui sobre minha opinião, sobre a sua opinião, não tem nada disso, é realmente só para a gente aprender os termos aí em francês, para a gente fazer uma aula em francês sobre o coronavírus, e a gente depois vai falar também sobre como descrever os sintomas, tá bom? Então vamos lá. Comment se proteger? Vou até aumentar um pouquinho a letra, porque às vezes fica um pouco pequena aí para você a letra que tá lendo, né? Vou aumentar aqui, mas não se assusta com o tamanho do texto, tá? Vamos lá. Comment se proteger? Comment se proteger? O que que significa comment se proteger? Para quem tá aí, o que significa comment se proteger? Como se proteger, né? Como se proteger do coronavírus ou como prevenir, né? Vamos lá, vou ler aqui um pequeno texto, então, a primeira parte aqui do texto em francês, as primeiras frases, daí a gente vai estudar aí cada frase e você vai ver que você vai aprender muito vocabulário nesse texto. Então vamos lá. Pour se proteger du coronavirus. Pour se protéger du coronavirus, il existe plusieurs manières. Il existe plusieurs manières. Il faut se laver les mains. Il faut se laver les mains plusieurs fois par jour. Plusieurs fois par jour. Le lavage des mains est très efficace. Si tu ne peux pas te laver les mains, l'idéal, c'est une solution hydroalcoolique pour te désinfecter les mains. OK?
Então, essa é a primeira parte do texto que a gente vai estudar aqui. Deixa eu colocar aqui na tela para vocês. Vamos lá. Como se proteger ou como prevenir, né, o coronavírus. Vamos lá. Pour se proteger significa para se proteger do coronavírus. Eu vou até adicionar aqui, ó, para se proteger, pour se proteger ou pour prévenir ou para prévenir o coronavírus. Pour se proteger ou pour prévenir. Prévenir, você tá vendo? É exatamente a mesma maneira que a gente fala em português. Tá vendo que é bem parecido essas duas frases, essas duas, pelo menos essa parte da frase aqui é bem parecida com o português? Vou colocar em vermelho aqui o que está em português para te ajudar a ler, tá? Então vamos lá. Pour se proteger ou pour prévenir du coronavirus ou le coronavirus, il existe. Tu vas entendre le son de G, il existe plusieurs manières. Il existe plusieurs manières. Donc, qu'est-ce que signifie cette phrase? Il existe plusieurs manières. Existem várias maneiras. Ou existem vários jeitos para se prevenir ou para se proteger do coronavírus. Pessoal do Instagram, vai lá no YouTube, porque eu estou compartilhando a minha tela aqui com um material muito legal para você aprender francês com o coronavírus. Vamos lá. Então, vamos lá. Pour se proteger ou pour prévenir. Vamos pegar esse se proteger aqui para começar. Vamos já começar aprendendo bastante coisa aqui. Vamos lá. É isso. Deixa eu arrumar aqui. Subir um pouco a tela. Aí, vamos lá. Se proteger significa se proteger. Certo? Então, vamos pegar outros exemplos aqui. Il faut se proteger contre le virus. A gente precisa, você deve... Devemos, colocar assim, devemos nos proteger, ou devemos... Vou colocar assim, a gente deve se proteger do vírus, contra o vírus. A gente deve se proteger contra o vírus, tá? Vou pegar aqui, op, só deixa eu tirar aqui, pronto. Il faut se proteger, ou prévenir do coronavírus, du coronavirus. Tá vendo que a gente sempre vai, em francês, a gente sempre vai dar ênfase sempre na última sílaba, geralmente, tá? Então, coronavirus. Em português seria coronavírus, né? Na primeira sílaba. Aqui agora em francês a gente geralmente dá na última. Coronavirus, ok? Il existe plusieurs manières, várias maneiras. Então, para se proteger ou para prevenir o coronavírus, existem várias maneiras. Il existe plusieurs manières. Quais são essas manières? Quais são esses jeitos que existem para se proteger ou para prevenir? Vamos lá. Vamos ver aqui. Il faut se laver les mains. Il faut se laver les mains. Qu'est-ce que c'est se laver les mains? Laver les mains. A gente deve, esse il faut significa precisar ou dever, você deve ou você precisa, tá? Il faut se laver les mains. A gente deve lavar as mãos, tá? Il faut se laver les mains plusieurs fois, pas juste une fois, plusieurs fois. Je me lave maintenant. Après, je me lave les mains. Après, je me relave les mains. Então, várias vezes, plusieurs fois. Il faut se laver les mains plusieurs fois. A gente deve lavar as mãos várias vezes. Plusieurs fois. Várias vezes. Il faut se laver les mains plusieurs fois. Várias vezes. Plusieurs fois. Então, aqui, par jour. Plusieurs fois par jour, por dia. Tá? Então, a gente deve lavar as mãos
Várias vezes por dia ou ao dia, por dia, né? Gente, esse plusieurs fois, várias vezes aqui, ó. Plusieurs fois significa várias vezes. Como que eu falo uma vez em francês? Une fois. Fois significa vezes. Mas atenção, fois escrito dessa maneira aqui que significa vezes ou vez, tá? Uma vez. Então, fois escrito dessa maneira, fois escrito F-O-I-S significa vezes, tá? Então, aqui eu te dei o exemplo, une fois, uma vez. Ou deux fois, duas vezes, tá? Agora, fois escrito dessa maneira aqui, ó. F-O-I, sem S, sem o S, significa fé. Significa fé. Então, por exemplo, j'ai, até dá um j'ai la foi en Dieu. Eu tenho fé em Deus, tá? Então, foi escrito dessa maneira aqui, significa fé. Tá vendo? Mas não muda nada na pronúncia, simplesmente é a escrita que muda, mas a pronúncia não muda nada, tá? Foi significa fé. J'ai la foi en Dieu. Eu tenho fé em Deus. Tá? Te dei um outro exemplo aqui. Agora, uma outra maneira que também de escrever é o foi. Quando a gente escreve foi dessa maneira aqui, ó. F-O-I-E. A mesma pronúncia também. Foi significa fígado. Entendeu? Fígado. Então, por exemplo, j'ai un problème au foie. Eu tenho um problema no fígado, tá? Só peguei aqui uma palavra para dar vários exemplos aí para você, tá? A gente já vai continuar aqui dentro do texto, certo? Foie dessa maneira aqui, ó. Foie significa fígado. Então, vamos voltar para nossa frase, né? Eu fui muito longe aqui, né? Vamos voltar para a frase. Il faut se laver les mains plusieurs fois par jour. Il faut se laver les mains plusieurs fois par jour. OK? Pas une fois, pas deux fois, plusieurs fois. Muitas vezes, várias vezes, OK? Próxima frase aqui do nosso texto. Le lavage, ó, como que a gente fala esse lavage? Lavage, j, lavage. Lavage des mains est très efficace. Se laver les mains, c'est très efficace, très efficace. É muito eficaz. Lavar as mãos, eu ia falar lavação das mãos. Lavar as mãos é muito eficaz, tá? Le lavage des mains est très efficace. Le lavage des mains est très efficace. Lavar as mãos é muito eficaz. OK? Le lavage des mains est très efficace. Très efficace. Tá vendo que se protéger du coronavirus, il existe plusieurs manières. Il faut se laver les mains plusieurs fois par jour. Plusieurs fois par jour. Le lavage des mains, se laver les mains, c'est très efficace. Très efficace. Mais attention. Si tu es au travail, si tu es chez quelqu'un d'autre, si tu es à l'hôpital, si tu es dans un magasin, si tu es au travail, si tu ne peux pas te laver les mains, si tu ne peux pas te laver les mains, l'idéal, c'est avoir une solution hydroalcoolique. Meu Deus do céu, o que que eu tô falando? O que que a Dai tá falando tanto aqui? Se você está no teu trabalho, se você não pode lavar as mãos, se você está em algum lugar que você não pode lavar as mãos, o ideal é ter o quê? Ter um álcool em gel, uma solução aí em álcool em gel. Álcool em gel, tá? Pour te désinfecter les mains. Te désinfecter les mains. Então vamos lá. Si tu ne peux pas te laver les mains, si tu ne peux pas, se você não pode lavar as mãos,
Si tu ne peux pas, si tu ne peux pas te laver les mains, je vais voir cette phrase qui. L'idéal, c'est avoir une solution hydroalcoolique pour te désinfecter les mains. L'idéal, c'est d'avoir une solution hydroalcoolique. L'idéal est de un álcool em gel pour te désinfecter les mains. Para désinfectar que fala ne peut pas sortir de toi. Você não, ne vem antes do verbo e o pa vem depois do verbo. Meu Deus, mas isso está muito gramática, né? Vou te dar outros exemplos aqui. Vamos lá. Tu ne peux pas manger de la pizza. Você não pode comer pizza. Ok? Então, tu ne, tá vendo lá? Negação, ne peut pas. Peut pas manger de la pizza. Você não pode comer pizza. Esse ne, esse pas, ele é simplesmente o não em português. É o não que você coloca para fazer as suas frases negativas em português, tá? Então, aqui eu te dei vários exemplos com o ne e com o pa também. Só que essa forma, falando ne e pa, colocando ne e o pa, acho que voltou, né, gente? Vamos ver. Me digam aqui nos comentários se voltou, se tá tudo certinho pra vocês aí, se vocês estão me ouvindo. Porque eu acho que bugou. Bugou total. Bugou total. YouTube hoje, as lives não estão querendo me ajudar muito. Vamos lá, galerinha. Me digam aí se vocês estão me ouvindo. Deixa eu testar aqui. Voltou. Ele deu uma bugadinha aqui, mas tudo bem, não tem problema. Vamos ver. Acho que agora voltou. Bom, vamos continuar então, né, pessoal? Vamos lá. Gente, eu queria saber até onde travou pra vocês aí, porque eu preciso saber aonde eu tenho que voltar. Queria saber até onde travou para poder voltar. Me digam aí. Tô esperando vocês me dizerem aqui nos comentários, tá? Até onde vocês viram? A gente volta um pouquinho a aula, a gente continua, a gente parou. Travou a aula toda? Não é possível. Gente, é o seguinte, eu vou continuar aqui da onde eu parei. Depois eu vou cortar aqui, eu gravo essa aula ao mesmo tempo que eu tô transmitindo pra vocês, eu tô gravando ela, e daí eu vou repostar ela depois pra vocês assistirem. Mas é muito importante que vocês assistam aqui comigo agora,
Tá bom? Vamos lá então. A Aline falou até lavar as mãos, mais ou menos. Tá, então vamos lá. Eu vou voltar aqui nessa parte de lavar as mãos aqui, ó. Si tu ne peux pas, aqui. Certo? Si tu ne peux pas te laver les mains, si tu ne peux pas te laver les mains, si tu ne peux pas te laver les mains, l'idéal, c'est avoir une solution hydroalcoolique pour te désinfecter les mains, pour te désinfecter les mains. Si você não pode lavar as mãos, o ideal é ter um álcool em gel para desinfetar as mãos. Acho que fala desinfetar ou desinfectar, eu confundo sempre essa palavra em português, tá? Se você não tem álcool em gel, se você não pode lavar as mãos, se você está no trabalho, por exemplo, se você está em algum lugar que você não pode lavar as mãos, você tem que ter um álcool em gel, né? Para você desinfetar as mãos ali certinho, tá? E em francês, como que a gente fala isso? Si tu ne peux pas, si tu ne peux pas te laver les mains, si tu ne peux pas te laver les mains, l'idéal, c'est avoir une solution hydroalcoolique pour te désinfecter les mains. Agora, o que eu quero, a frase que eu estava explicando aqui antes de travar, era esse si tu ne peux pas, esse tu ne peux pas, esse tu ne peux pas, aqui da primeira frase. Esse tu ne peux pas significa você não pode. Você não pode. Então, se você não pode lavar as mãos, si tu ne peux pas te laver les mains, si tu ne peux pas te laver les mains. Então, eu vou fazer algumas frases aqui, eu já tinha feito, na verdade, antes de travar, algumas frases com esse tu ne peux pas. Tu ne peux pas. Ok? Tu ne peux pas. Você não pode sair de casa. Tu ne peux pas sortir de chez toi. Você não pode sair da sua casa. Tu ne peux pas sortir de chez toi. Tu ne peux pas venir avec moi. Tu ne peux pas venir avec moi. Você não pode vir comigo. Agora, o que eu estava explicando aqui também é a negação. A negação aqui, ó. Ne e o pas. A negação em francês, a gente fala ne, espaço, né? Verbo e o pas. Só que fica muito gramático isso aqui. Vocês sabem que eu não gosto muito de gramática, né? Então, como que a gente pode fazer frases na negação? Então, eu vou te dar o um exemplo com a mesma estrutura que você já aprendeu aqui. Tu ne peux pas. Tu ne peux pas manger de la pizza. Você não pode comer pizza. Você não pode comer pizza. Então, aqui, ó. Ne e esse pas é a negação em francês. É o não que você coloca na frase, na sua frase, para você formar aí a sua negação na frase, na língua portuguesa, né? Tu ne peux pas, tu ne peux pas. Mas essa maneira, isso que eu tava falando, é uma maneira muito assim formal, tá? As pessoas, você vai ver, é o francês muito perfeitinho, muito corretinho, tá? Então a maneira que você vai ver o dia a dia as pessoas falando é a maneira mais informal. Então você vai ver mais as pessoas falando sem o ne. As pessoas não vão colocar o ne. Os nativos não vão colocar o ne na hora de falar essas frases. Eles vão geralmente colocar simplesmente o pa, tá? Tem frases que a gente pode colocar com ne, tá falando na mesma duas frases negativas, uma frase ele pode colocar o ne e o pa, e na outra ele já não coloca. Mas é assim, no dia a dia as pessoas falam assim mesmo, sem o ne, tá? Então, essa frase aqui, ó, tu ne peux pas manger de la pizza, é a forma formal. A forma formal é a forma certinha, né, de falar a negação. Eu gostaria que você me dissesse aqui nos comentários como que a gente fala essa frase tu ne peux pas manger de la pizza, tu ne peux pas manger de la pizza, de uma forma mais informal. Como que a gente diz, então, essa frase da forma informal? Me diz aqui nos comentários, para eu saber. Ó, a Andressa tá entrando aqui, o Wagner, tem a Aline, quem mais tá aí, gente? Vamos dizer aqui também enquanto vocês estão entrando. Gente, é o seguinte, eu quero que vocês falem para mim aqui
essa frase, ó, tu ne peux pas manger de la pizza, mas de uma forma mais informal. Como que a gente falaria no dia a dia essa frase? É a mesma frase, só que a gente tira uma palavra ali, que nem eu expliquei, para falar da forma mais informal. Para falar da forma mais informal, que a gente, eu vou responder aqui porque eu quero, não posso deixar essa aula muito longa também, tá? O Wagner falou assim: tu peux pas manger de la pizza. Exatamente. Simplesmente colocar tu peux pas manger de la pizza. Ok? Ficaria mais a forma informal. Certo? Então, simplesmente colocar o pas. Ok? Tu peux pas manger de la pizza. Essa forma fica a forma informal. Certo? Vamos continuar aqui no nosso texto. L'idéal, c'est avoir une solution hydroalcoolique pour désinfecter les mains. Certo? Então, vamos voltar aqui rapidinho. Pour se protéger du coronavirus, para se proteger do coronavírus, il existe plusieurs manières. Existem várias maneiras. Il faut se laver les mains plusieurs fois, c'est très efficace, très efficace. Mais si tu peux pas te laver les mains, si tu es au travail, tu peux pas te laver les mains, il faut désinfecter les mains avec une solution hydroalcoolique. Meu Deus, o que que ela falou? Se você não pode lavar as mãos porque você está no trabalho, se tu é o trabalho, tu peux pas te laver les mains, você não pode lavar as mãos. O ideal é se desinfetar, se lavar as mãos com um álcool em gel, né? Limpar as mãos, higienizar as mãos aí com álcool em gel, ok? Une solution hydroalcoolique. Certo? Pronto, gente. Agora a gente terminou aqui o nosso primeiro parágrafo desse textinho. Vamos lá. Próxima parte aqui. Il faut éviter le contact. Il faut éviter le contact. Ok? Contact. Il faut garder au moins 2 mètres de distance. Distance avec les gens. Então, o que significa essa frase? A gente deve evitar o contato. Devemos, a gente deve também, né? Devemos, a gente deve ter no mínimo 2 metros de distância com as pessoas. A gente deve ter no mínimo 2 metros de distância com as pessoas. Il faut éviter. A gente deve evitar le contact, o contato. Il faut garder au moins 2 mètres, a gente deve ter no mínimo 2 metros de distância avec les gens, com as pessoas. Ok? Il faut éviter, a gente deve evitar. Vou dar outros exemplos com esse il faut, porque tá, a gente está falando bastante nessa essa frase. Vamos lá colocar aqui outros exemplos. Esse il faut significa a gente deve, a gente precisa, nós precisamos, nós devemos, ok? Então, il faut, tipo assim, é alguma coisa para falar, a gente precisa, a gente deve, ok? Nós devemos, il faut. Então, vamos lá. Il faut manger de fruits et des légumes. A gente precisa comer frutas e legumes. Il faut manger des fruits et des légumes. Il faut manger des fruits et des légumes. Nós devemos, ok? Comer frutas e legumes. Vou colocar outro exemplo. Il faut se doucher tous les jours. A gente precisa
Tomar banho todos os dias. Il faut se laver, se doucher tous les jours, certo? Então, aqui, esse il faut, agora você já entendeu o que significa a gente deve, a gente precisa, ok? Il faut. Il faut. Il faut. Il faut. Então, aqui na frase do texto, ó, volta duas vezes essa mesma expressão. Il faut éviter le contact. A gente deve evitar o contato. Il faut garder au moins 2 mètres de distance. Então, a gente deve ter no mínimo 2 mètres, 2 mètres de distance avec les gens, com as pessoas. Ok? Próxima frase aqui. Próxima frase. Ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Não é fácil. Não é fácil. Ce n'est pas facile. C'est difficile. Difficile. É difícil. C'est facile. É fácil. Ce n'est pas facile. Não é fácil. Ó, o exemplo que eu vou. Já vou pegar esse exemplo aqui agora para testar aqui se vocês entenderam. O ne aqui. É o N e o pas tá aqui, ó. Então, essa frase aqui significa não é fácil, ela tá na forma formal. Como que a gente fala, faz essa frase aqui, ó? Ce n'est pas facile, da forma informal, da forma que as pessoas falam no dia a dia. Como que a gente faz essa frase da forma informal? Vou esperar alguns minutinhos, vou tomar uma aguinha aqui enquanto isso. Vou esperar vocês responderem. Tô lendo os comentários, tá? Me digam aí como que a gente faz. Essa frase, ce n'est pas facile, da forma informal, da maneira que eu expliquei para vocês aqui nessa aula. O Wagner falou sem o N. Muito bem, Wagner, é isso mesmo, sem o N. Tá? Então, aqui, para a gente falar da forma formal, essa frase, a gente falaria ser. A gente falaria c'est pas facile, ok? Aí ficaria informal, que é o di do dia a dia, tá? O pessoal fala assim do dia a dia. C'est pas facile, c'est pas facile, c'est pas facile, ok? Então, não é fácil. C'est pas facile, ce n'est pas facile. Mais pour protéger les gens qu'on aime, les gens qu'on aime, et nous protéger, il faut respecter les règles. Vamos ver o que significa essa frase? Não é fácil. Mas, para proteger as pessoas qu'on aime, que a gente ama e nous protéger e proteger a gente ou nos proteger, né? Nous protéger. Il faut, a gente deve. Il faut respecter ces règles. Il faut respecter, inclusive, ces règles que tá escrito errado, era assim. Il faut respecter ces règles. A gente deve respeitar as regras. Então, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Inclusive, eu vi aqui que alguém perguntou o que significa esse ce é. Uma coisa que você tem que entender, não, a gente não tem que entender, a gente não tem que entender cada palavrinha que está na frase, tá? A gente tem que entender o que significa a frase. Porque às vezes, se eu for traduzir cada palavra, não vai fazer sentido nenhum, tá? Então, o mais importante é que você entenda a frase. E essa frase, ce n'est pas facile, ou a frase, c'est pas facile, significa não é fácil. Entenda simplesmente isso. A partir do momento que você entende, que você tira o teu foco de, ah, o que que significa essa palavra? O que significa aquela tal palavra? E muda para entender. A frase, para você entender o sentido daquela frase, o que está significando naquele contexto, você vai começar a aprender francês, tá? Então é dessa maneira que a gente aprende. A gente não fica perguntando,
Ah, essa palavrinha aqui. Ah, mas essa palavrinha aqui. Ah, mas e essa outra palavrinha aqui? Porque se eu for, por exemplo, só pra, vou te dar um exemplo disso que eu acabei de falar, tá? Se eu for traduzir essa palavra. Ó, eu falei pra você que o il faut significa a gente deve, a gente precisa, nós precisamos, nós devemos, ok? Mas se eu for traduzir o il, simplesmente o il, vou colocar confusão na sua cabeça. Por quê? Porque o il significa ele. Ele. E faut significa dever, deve, tá? Então, não vai fazer sentido se eu for traduzir essa palavrinha separada dessa, separada dessa, separada dessa. A gente tem que entender no contexto, ok? Il faut. Il faut significa a gente deve. Então, lembrando sempre entender as frases. A Aline falou aqui que a tela tá parecendo desfocada. Pode ser a sua internet. Pode ser que você tem que colocar em atualizar, às vezes é por isso, tá? Porque aqui pra mim eu tô vendo que tá parecendo normal, ok? Vamos lá. Mais pour protéger les gens qu'on aime, on aime, esse on aime significa a gente gosta, a gente ama. On aime significa a gente gosta. Ou a gente ama. Tá? O on é o pronome a gente. Na verdade, é um pronome, é como se fosse o agente, tá? Do português. On aime. A gente ama, a gente gosta. Então, por exemplo, on aime la musique. A gente gosta de música. Ok? On aime la France. A gente gosta da França, ok? On aime la musique, on aime la musique, a gente gosta de música. On aime la France, a gente gosta da França. Então é dessa maneira que tá vendo, ó, colocando dentro de contexto. Se fosse separar, entender cada palavrinha, não vai funcionar, você nunca vai aprender, tá? Sempre dentro de contexto. Então aqui, pour protéger les gens qu'on aime, para proteger as pessoas que a gente ama, et nous protéger, e proteger a gente, nos proteger. Il faut respecter ces règles. A gente deve respeitar essas regras, as regras, ok? Próxima frase. En plus, il faut aussi éviter de se serrer les mains. Serrer les mains. C'est pas facile non plus. Vamos pegar essa frase do texto. En plus, ainda mais, né? Além de tudo. Il faut éviter de serrer les mains. Se serrer les mains. O que é serrer les mains? Apertar as mãos, tá? Fazer o aperto de mão. Fazer a gente se a gente dizer oi, tudo bem com as mãos, tocar as pessoas, tá? En plus, il faut éviter de se serrer les mains. Além disso, a gente deve evitar cumprimentar com as mãos, tá? Vou apertar as mãos somente, vai ficar melhor. Evitar apertar apertos de mão. Aí, agora sim ficou certo. Deve evitar apertos de mãos. Além disso, en plus, il faut aussi éviter. Éviter. Je veux éviter de se serrer les mains. Serrer les mains. C'est pas facile non plus. C'est pas facile. Não é fácil também. Então, il faut aussi. Tá vendo que agora aqui nessa frase, você já tem muita coisa aqui dentro dessa frase que você já entende. O il faut, você já sabe o que significa, tá? O c'est pas facile. Essa expressão c'est pas facile, você já sabe o que significa. Aqui, ó, eu falei para você que éviter era evitar. E falei, fiz o gesto para você de serrer les mains, que é aperto de mão, né? Apertar as mãos. Serrer les mains. Serrer les mains. Eu acredito que aqui, ó, só com essas palavras que estão em negrito aqui, ó, você já vai entender o que significa a frase. Se você entender essas palavras que estão em negrito, você já entende a frase. Tá vendo? É muito mais fácil dessa maneira. Então, além disso, a gente deve evitar apertos de mão e fosse evitar
de se serrer les mains, c'est pas facile non plus. Também não é fácil. Ok? Também não é fácil. A próxima frase aqui no nosso texto. Une chose importante qu'il faut que tu saches. Une chose importante. C'est important. Attention, c'est très important. Une chose importante qu'il faut que tu saches. Une chose importante qu'il faut que tu saches est... Vamos pegar essa frase. Une chose importante qu'il faut que tu saches est... Uma coisa importante... Agora aqui, que a gente deve saber, que você deve saber, que você deve ou que você precisa saber é. Une chose importante qu'il faut que tu saches é. Uma coisa importante que você precisa saber é. Il faut éternuer. Ah, tchim! Il éternuait. Ah, tchim! Éternuer. Éternuer. Ok? Et tousser. Et tousser. Ah, ah, ah. Tousser. Tousser. Dans le creux. Dans le creux du coude. Du coude. Il faut éternuer. Ah, tchim! Et il faut tousser. Dans le creux du coude. Ou dans un mouchoir. Dans un mouchoir, un lencinho, tá? Il faut... Vamos pegar essa frase. Pra gente ver ela certinho. Il faut éternuer. Você deve, você precisa, ou a gente precisa, a gente deve, tá? Il faut éternuer. Atin, né? A gente, você precisa expirar et tossir et tousser. Dans le creux du coude. Le creux du coude. Essas expressões que eu estou falando aqui são exatamente as expressões que a gente utiliza, que todo mundo está utilizando para falar do coronavírus, tá? Para falar de prevenção, para falar de proteção de coronavírus, tá? Então, e de qualquer vírus, na verdade, né? Il faut éternuer, atin, espirrar, tousser, tossir, dans le creux du coude. Dans le creux du coude. Creux du coude é essa parte aqui, ó, do cotovelo, tá? Na parte de dentro aqui do braço, tá? Creux du coude. Dans le creux du coude. No, na parte... Como que eu vou falar isso? Na parte interior, na parte de dentro... Não sei nem como que fala essa parte aqui em português. Como que a gente fala? Essa parte aqui, ó, no braço, na parte de dentro do braço. Ou... Ou dans un mouchoir. Un mouchoir. O que significa mouchoir? Lencinho. Mouchoir. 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 Na parte de dentro do braço. Ou no, em um lencinho. Tá? Ou dentro de um lencinho. Ou num lencinho, tá? Vamos lá. Il faut éternuer. Éternuer significa espirrar. Tousser. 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 Dans le creux du coude ou dans un mouchoir, em um lencinho. Si tu tousses ou tu éternues, si tu tousses, si tu éternues, achim, dans tes mains, si tu tousses et tu éternues dans les mains et tu oublies de désinfecter les mains, tu toucheras partout. Et tu peux transmettre le virus à d'autres gens. Vamos lá, faire essa frase agora. Si tu tousses ou tu éternues dans les mains, então aqui a gente já entendeu. Tu tousses, se você tossir, ou se você espirrar nas mãos. Se você tossir ou espirrar nas mãos. Et tu oublies. Oublie. O que significa oublie? De desinfecter les mains. Desinfecter les mains. Se e se você esquecer de desinfetar as mãos. Desinfetar as mãos. Higienizar e higienizar. Essa palavra é difícil, né? Desinfetar as mãos.
Então, essa palavra, tu oublies, essa frase aqui, ó, tu oublies, essa estrutura, tu oublies, significa se você esquecer, tá? Tu oublies, você esquecer. A gente já vai dar outros exemplos, tá? Et tu oublies, j'ai oublié, tu oublies de désinfecter les mains. Se você tossir ou espirrar nas mãos e esquecer de desinfetar as mãos, tu touches, je touche, je touche, je sens, je touche, je touche. Tu toucheras partout et tu peux transmettre le virus à d'autres gens. Então, o que significa se tu touches? Significa, e você, imagina assim, se você tosse, se você espirra nas suas mãos, aí você esquece de desinfetar a mão, daí você vai tocar, toucher, partout, você vai tocar em todo lugar, e aí você vai acabar transmitindo o vírus para outras pessoas. Tu touches partout, tu toucheras partout, você vai tocar em tudo, et tu pourras transmettre le virus. Et você pode transmitir o vírus para outras pessoas. Você vai tocar em tudo. Tu toucheras partout et tu pourras transmettre le virus à d'autres gens. Vamos voltar na frase de cima para eu dar alguns exemplos aqui com o tu oublies. Vamos lá. Esse tu oublies significa você esquece ou você esquecer. Ok? Se você esquecer, né? Você esquece. Então, tu oublies. Tu oublies pas. Olha lá. Tu oublies pas. Tu oublies pas ton exercice de français. Não esqueça o seu exercício de francês. Ou então, si tu oublies de manger, non, si tu oublies la pomme, tu ne pourras pas manger. Se você esquecer a sua maçã, você não poderá comer. Ok? Si tu oublies la pomme, si tu oublies la pomme, ou ta pomme, né? Então, isso eu acho que ele corrigiu, né? Se tu oublies ta pomme, se você esquecer a sua maçã, tu ne pourras pas manger. Você não poderá comer. Ok? Então, dei outros exemplos aqui com o tu oublies, só para você entender mais ou menos o que significa dentro de um contexto, tá? Agora, a próxima frase aqui era tu toucheras partout. Então, toucher, esse tu toucheras, tocarás, né? Ou vai tocar, vai tocar. E vem do verbo toucher, que significa tocar, tá? Então, toucher significa tocar. Vamos aprender aqui alguns dos sentidos, né? Então, toucher, toucher, toucher. Sentir, né? Como a gente fala cheirar, sentir, sentir. Sentir. Você pode sentir o gosto, né? Sentir, por exemplo, sentir le goût. Sentir o gosto. Você pode sentir o cheiro. Sentir l'odorat. Ok? Sentir o cheiro. O que mais que a gente pode sentir? Por enquanto, acho que é só, né? Então, toucher, tocar, sentir, sentir. Como que a gente fala? Como que a gente fala? A gente falou aqui de toque, né? De sentir. Agora, como que a gente fala aqui? Inclusive, a gente até falou aqui, ó, gu é o gosto e l'odorat, l'odorat, odorat, odorat é o olfato, ok? Ouvir, como que a gente fala ouvir? Écouter, entendre. Mas como que a gente fala o sentido de ouvir, né? Tipo, sabe, todos os sentidos, como a gente fala? Louis.
Lui, ok? Que é a escuta. Uma pessoa que escuta bem. Que escuta. Lui. Falar. Parler. Ok? Vamos continuar aqui, então. Tu toucheras, vamos botar aqui na frase, né? Cadê? Tu toucheras partout. Tu toucheras partout. Et tu pourras transmettre le virus à d'autres gens. Você poderá transmitir o vírus para outras pessoas. Então vamos lá, vamos refazer aqui essa frase rapidinho, rapidinho, rapidinho. Ok? Il faut éviter de serrer les mains. C'est pas facile. Ok? Une chose importante. Il faut éternuer et tousser dans le creux du coude. Dans le creux du coude. Ou dans un mouchoir. Un mouchoir, un insigne. Si tu tousses ou tu éternues dans les mains, tu oublies de désinfecter les mains. Tu touches partout et tu peux transmettre, você pode transmitir le virus à d'autres gens. Você pode transmitir o vírus para outras pessoas. Ok? Então aqui agora a gente está chegando quase no fim desse pequeno texto, mas calma que não acabou. Vamos lá. Les autorités de plusieurs pays demandent au peuple de rester à la maison. O que significa essa frase? Les autorités, le président, le ministre, le gouvernement, le président, les autorités, as autoridades de plusieurs pays, de vários países, demandent au peuple de rester à la maison. Rester à la maison. Várias autoridades, né? Várias autoridades. Na verdade é assim, as autoridades, vou colocar certinho, as autoridades de vários países pedem que o povo fique em casa. Les autorités, as autoridades de plusieurs pays, de vários países, demandent au peuple rester chez vous, rester à la maison. Então, as autoridades de vários países pedem para que o povo fique em casa. C'est la façon d'éviter la propagation du virus. É a maneira, c'est la façon... Opa, coloquei errado aqui, peraí. C'est la façon d'éviter la propagation du virus. Que é isso aqui? C'est la façon d'éviter la propagation du virus. É a maneira de evitar a propagação do vírus. C'est la façon. Façon significa maneira, tá? Façon. C'est la façon d'éviter la propagation du virus. Ok? Ou, aqui, et d'éviter le collapsus du système de santé. Et d'éviter, essa palavra agora você já sabe, pelo amor de Deus, você sai desse texto se você não saber que éviter significa evitar, é que tem alguma coisa errada, porque a gente falou essa palavra umas 500 vezes já. Éviter, le collapsus du système de santé. E evitar o colapso do sistema de saúde. Lembrando que a gente não tá falando aqui nada de política, nada disso, tá, gente? A gente só tá aprendendo francês, tá bom? Evitar o colapso da saúde. Vamos lá. Éviter le collapsus. Ó, como fala essa palavra? Collapsus. Du système de santé. Do sistema de saúde. Mais si tu peux pas
si tu ne peux pas rester chez toi parce que tu dois travailler, tu dois aller travailler, prends soin de toi. Mas se você. Ah, gente, pelo amor de Deus, não vou nem, eu vou, não, eu vou pedir para vocês aqui, ó. Tu ne peux pas, a gente falou desse tu ne peux pas. O que que significa? Tu ne peux pas, mas se você não pode, mas se você não pode, vou dar meu teclado para português aqui, né? Se você não pode, rester chez toi, ficar em casa ou ficar na sua casa, parce que tu dois travailler, porque você precisa ou você deve trabalhar, se cuide, prends soin de toi, se cuide. Tá? Então, se você não pode ficar em casa porque você precisa trabalhar, se cuide. Essa expressão prends soin de toi é bem utilizada, é uma expressão francesa, tá? Quando todo mundo quando tem as pessoas estão doentes, geralmente as pessoas vão falar: "Ah, prends soin de toi, prends soin de toi", tipo assim, se cuide, tá? Prends soin de toi. Se cuide. Melhoras. Tá? Se cuide, melhoras. Gente, vocês estão gostando da live? Vamos deixando aqui. Se vocês estão gostando da live, eu preciso saber se vocês estão gostando. Vamos lá. Tem bastante coisa que a gente está falando aqui, né? Muita coisa. Olha só. Acho que só se eu transformar isso aqui num PDF vai dar umas 50 páginas. É, vamos lá, gente. Preciso saber se vocês estão gostando. Deixem os comentários aqui. Vamos lá, vamos continuar. Protège-toi bien, d'accord? Então, o que o texto falou aqui pra gente? Protège-toi bien, d'accord? Tipo, se proteja bem. Se proteja bem, tá certo? Se proteja bem, tá certo? Protège, protège, protège-toi bien, d'accord? Se proteja bem. Esse d'accord, você vai ouvir muito também os franceses falarem. Esse d'accord, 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 significa, tipo assim, certo, ok, beleza, certo? Então, d'accord, d'accord, certo. Então, tipo assim, se você quiser falar para uma pessoa, você entendeu? A pessoa vai falar assim, oui, j'ai compris. Daí ela fala assim, então a gente se vê amanhã, alors on se voit demain, d'accord? Oui, d'accord. Tipo assim, certo, ok, beleza. Muitas vezes você vai ouvir as pessoas falando d'accord, ok? Então aqui ele falou, protège-toi bien, d'accord? Ok, agora aqui, gente, ó, só para vocês entenderem, olha o tamanho do texto que a gente aprendeu e olha o tanto de coisa que a gente aprendeu aqui já, nessa parte só de prevenção. Agora vem a parte mais interessante da aula, tá? Vem a parte mais interessante da aula, que é descrever os sintomas. Eu tinha separado aqui, porque eu falei assim, se eu colocar tudo isso aqui, o pessoal vai falar, meu Deus do céu, eu não vou conseguir. E vocês vão conseguir. Deixa eu só diminuir um pouco a letra desse aqui. Aí. Ok. E agora, a gente vai passar aqui para a segunda parte, que é uma parte mais... um pouco menor, né? Uma parte pequena, mas é a descrição dos sintomas, que é muito importante para você. Por quê? Porque você tem que aprender, se você um dia tá na França, imagina você tá lá na França, passeando de férias, e infelizmente acontece, você fica meio resfriado, acontece alguma coisa, e você vai no médico. Aí você precisa de saber, descrever o que você tá sentindo, né? Então vamos lá. Comment décrire mes symptômes, chez le médecin, mes symptômes chez le médecin. Comment décrire? Como descrever os meus sintomas no médico? Vamos lá. Vou pegar essa frase aqui, eu fiz um texto, um pequeno texto, vamos lá. Je ne me sens pas bien. Je me sens pas bien. Je ne me sens pas bien. Je crois que je suis malade. Je crois que je suis malade. J'ai peut-être le coronavirus. J'ai peut-être le coronavirus. Je me sens faible. Et très fatiguée. Fatiguée. J'ai de la toux depuis 2 jours. Une toux sèche. Toux sèche. Aujourd'hui, j'ai de la fièvre.
J'ai de la fièvre. J'ai 38,4 de température, de la température. J'ai pas eu de frisson, de frisson, seulement de la fièvre. Ok? Vamos lá falar aqui um pouquinho disso que eu acabei de falar. Vamos lá. Pegar frase a frase aqui. Je ne me sens pas bien. Je ne me sens pas bien. Deixa eu aumentar, inclusive, a letra desse também, né, gente? Pra ficar um pouco melhor aqui pra vocês lerem. Vamos ver o tamanho aqui. Senão vai ficar muito pequeno, né? Aí. Je ne me sens pas bien. Je ne me sens pas bien. Gente, só por dedução. Só por dedução. Tá? Só por dedução. Aqui, ó. Esse ne e esse pas, você já sabe que é a negação. Se eu pedir para você deduzir, simplesmente deduzir essa frase, je ne me sens pas bien, o que que significa essa frase? Je ne me sens pas bien. Vou pedir para você deduzir aqui para mim o que que significa essa frase. Ah, je ne me sens pas bien, je ne me sens pas bien, pas bien, je ne me sens pas bien. O que que significa je ne me sens pas bien? Por dedução, diga aí para mim o que que você acha que significa essa frase. Tô lendo aqui nos comentários. Vamos lá. Eu não me sinto bem. Exatamente. Eu não estou me sentindo bem. Eu não me sinto bem. Exatamente, gente. Tá vendo? Eu precisei traduzir para vocês? Não precisei traduzir. E vocês entenderam? Je ne me sens pas bien. Je ne me sens pas bien. Vocês entenderam. Eu não estou bem. Ok? Eu não estou bem. Eu não estou me sentindo bem. Tá? Je ne me sens pas bien. Eu não me sinto bem. Exatamente. Muito bom, galera. Tô gostando de ver. Je ne me sens pas bien. Je ne sais pas. Je ne me sens pas bien. Je ne me sens pas bien. Eu não me sinto bem. Eu não me sinto bem. Ou eu não estou me sentindo bem. Só que, lembrando que a gente pode falar essa forma também mais informal. Que seria je me sens pas bien. Tá? Então, seria a forma mais informal, né? Seria je me sens pas bien. Essa é a forma mais informal. Tá? Significa exatamente a mesma coisa, tá? Je me sens pas bien. Je me sens pas bien. Je me sens pas bien. E ó, os franceses, você quer falar como um nativo? Você quer falar como um nativo? Os nativos, eles. É da mesma forma que nós, quando a gente fala o português, a gente corta algumas palavras, né? Então, da mesma forma, os nativos, eles também cortam as palavras. Eles meio que abreviam as palavras, tá? E a gente também faz isso no português. No francês, eles fazem muito isso também. Então, aqui, ó, quando as pessoas estão falando, tipo, você vai no médico, você vai falar assim pra ele, ah, não tô me sentindo bem. Você pode falar, tá certíssimo você falar, je ne me sens pas bien. Você pode falar, je me sens pas bien. Tá certíssimo. Mas se você quer falar como um nativo, o que que você vai falar? Você vai falar assim, ó, je me sens pas bien. Mas não mudou nada daí. Mudou aqui, ó, a pronúncia. Mudou aqui, ó. Je me, tá vendo? Esse já é um pouco mais avançado, né? Não tem problema se você tá começando agora. Fique tranquilo que isso vai vir com o tempo. Quanto mais você ouvir as pessoas falando dessa maneira, né? Os textos, os áudios. Quanto mais você praticar aí a sua compreensão oral, melhor vai ficar a sua fala, a sua pronúncia consequentemente, né? Então aqui seria je me sens pas bien. Je me sens pas bien. Então, para você falar como nativo, muitas das vezes a gente tem que cortar algumas palavrinhas, tá? Então, je me sens pas bien, je me sens pas bien. Isso são as pessoas que estão no dia a dia conversando, tá? Mas há muita gente que fala normal mesmo, tá? Je me sens pas bien, je me sens pas bien, tá? Mas você vai ouvir, je me sens pas bien, je me sens pas bien. Então, as pessoas cortam o E, tá? Ficaria je me sens pas bien. Mas a gente não vai falar muito disso aqui, senão vai ficar muito complicado, né? Mas eu vou fazer uma aula sobre esses cortes que os nativos dão na hora de falar, tá bom? Acho que vai ser uma aula legal pra gente fazer, tá? Je me sens pas bien, je me sens pas bien. Eu não me sinto bem. Próxima frase aqui do texto. Como que a gente fala? Eu acho que eu tô doente. Je crois que je suis malade. Je crois que je suis malade. Eu acho que eu estou doente. Eu acho que eu estou doente. Je suis significa eu estou ou eu sou, tá? Eu estou ou eu sou. Je crois que je suis malade.
Je crois que je suis malade, malade. Ok? Próxima frase. J'ai peut-être le coronavirus. J'ai peut-être, peut-être, peut-être le coronavirus. Talvez eu tenho o coronavirus. Talvez eu tenha o coronavírus. Talvez a gente fala peut-être. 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 Ok? Peut-être. Talvez. Talvez eu tenha o coronavírus. G. A gente fala, significa eu tenho. Eu tenho, tá? G, até dá outros exemplos aqui para você. Vamos lá. J'ai deux enfants. Eu tenho dois filhos. Outro exemplo. J'ai une maison et un appartement. Eu tenho uma casa ou e, na verdade, é um apartamento. Apartamento. Ok? J'ai une maison et j'ai un appartement. Deixa eu arrumar aqui a cor. Tenho meio que um toque com essas cores, né? Porque eu preciso deixar as cores certinho aqui pra vocês. Vamos lá. J'ai deux enfants. J'ai deux enfants. Vamos voltar na nossa frase principal aqui. Je crois que je suis malade. J'ai peut-être le coronavirus. Eu tenho talvez eu tenha o coronavírus. Je me sens faible. Je me sens faible. Je me sens faible. Ah, je me sens faible. Faible. Je suis faible. Je me sens faible. Et très fatigué. Je suis très fatigué. O que significa essa frase aqui, gente? Vamos lá. Eu não vou traduzir enquanto vocês não me falarem aqui o que significa essa frase aqui, ó. Je me sens faible. Oh, je me sens faible. Je me sens faible. Je me sens faible. Et je suis très. Oh, fatiguée. Je suis très fatiguée. Como que significa essa frase? Tenho certeza que vocês já entenderam aqui, só por dedução também. Vamos lá. A outra vocês tinham entendido. Vamos ver agora. Vou tomando uma água enquanto isso, gente. Me digam aqui nos comentários. Vamos lá, gente. Tô esperando, tô esperando, tô esperando. E a gente já continua. Ah, je me sens pas bien. Je me sens faible. Faible. Je suis faible. Et je suis fatiguée. Oh, je suis fatiguée. Eu me sinto muito febril e muito fatigado. Quase isso. Quase isso. Quase isso. Então, quase isso, gente. Vocês estão quase lá. Cansado tá certo, fatigado tá certo. Mas o febre não significa febril. Não, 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 não. Vocês estão quase lá, não tem problema. Eu sei porque vocês. Febre, parece febre, né? Parece a palavra febre, mas não é. Não é. O que significa essa palavra febre? Febre significa fraco ou fraca, tá bom? Então, eu estou me sentindo fraco. Ai, sabe, eu tô me sentindo fraco. Tô me sentindo fraco. Et très fatigué. E muito cansado. Eu estou me sentindo fraco e muito cansado. Je me sens faible. Je me sens faible. Por exemplo, fort, fort. Je suis fort. Faible. Oh, je suis faible. J'ai pas beaucoup de force. J'ai pas de force. Eu não tenho força. J'ai pas de force. J'ai pas. Atenção, você já aprendeu essa expressão também. J'ai pas. Eu não tenho force. Force. Ok? Então, faible não é febre ou febril. É realmente fraco. Fraco. Fort e faible. Febre. Não sei nem como que fazer, né? Faible é que pessoa que não tem força. Ok? Certo. Agora aqui, próxima frase. J'ai de la toux. J'ai de la toux. É uma expressão. Aqui a gente não pode traduzir palavra por palavra. Então, j'ai de la toux. Eu tenho tosse. Eu tô tossindo. J'ai de la toux. Eu estou tossindo.
Depuis 2 jours. Depuis 2 jours. Desde 2 dias. Já faz 2 dias. Há 2 dias. J'ai de la toux. J'ai de la toux. J'ai de la toux. Depuis 2 jours. J'ai de la toux depuis 2 jours. Mais c'est une toux sèche ou une toux grasse? O médico geralmente vai perguntar: é uma tosse seca ou uma tosse mais assim, com aquele negocinho que sai na garganta, assim? Une toux sèche ou une toux grasse? Une toux, moi, j'ai une toux sèche. Sèche, eu tenho uma tosse seca. Ele tá falando aqui no texto: eu tenho tosse, eu já tô tossindo faz 2 dias, e eu tenho uma tosse mais seca. Une toux plutôt sèche. Uma tosse mais seca. Ok? Sèche. Sèche. Como que a gente diria uma tosse mais assim? Sabe aquela tosse com. Como chama aquilo? É catarro? Tá? Então, une toux plutôt sèche. Então, sèche. Toux sèche. É tosse seca. E toux grasse. Grasse. Ó. Grasse. Une toux grasse. É tosse. Com secreção, vamos falar, fica mais bonitinho, né? Secreção fica mais bonitinho do que catarro, né, gente? Vamos saber que é sincero. Tu sèche, tosse seca. Tu grasse, tosse com secreção. Então, por exemplo, G de la toux sèche. G de la toux sèche. Eu tenho tosse seca. Como que eu falo eu tenho tosse com secreção? J'ai de la toux. J'ai de la toux grasse. Eu tenho tosse com secreção. Tá? Eu tenho tosse com secreção. Então, tosse seca, tu sèche. Tosse com secreção, tu grasse. Grasse. Então, j'ai de la toux sèche, j'ai de la toux sèche, eu tenho uma tosse seca, j'ai de la toux grasse, avec des sécrétions, sécrétions, eu tenho tosse com sécrétion, toux grasse, ok? Então, vamos lá, vou voltar aqui um pouquinho. Je me sens pas bien, oh, je me sens pas bien, je suis malade, je suis malade, malade. J'ai peut-être le coronavirus. C'est peut-être le coronavirus. Je me sens faible. Je me sens faible. Et très fatiguée. Oh, je me sens très fatiguée. J'ai de la toux. Une toux sèche. J'ai de la toux sèche. J'ai de la toux sèche. Depuis 2 jours. Depuis 2 jours. Ok? Vamos lá, próxima frase. Agora sim, eu tenho certeza que eles vão acertar. Aujourd'hui, aujourd'hui, hier, aujourd'hui, demain. Aujourd'hui, j'ai aussi de la fièvre. J'ai de la fièvre. Oh, j'ai de la fièvre. Que signifie j'ai de la fièvre? Que signifie j'ai de la fièvre? Eu quero que vocês me digam aqui que agora eu tenho certeza que vocês sabem. Porque não é faible, mas é fièvre. Que signifie que j'ai de la fièvre? Oh, j'ai de la fièvre, mon Dieu, j'ai de la fièvre. Que signifie que j'ai de la fièvre? J'ai de la fièvre. Que signifie? Estou esperando vocês me dizerem aqui nos comentários. J'ai de la fièvre. Febril, febre, exatamente. Mas j'ai de la fièvre. Eu tenho febre. Ok? Eu tenho febre. Aujourd'hui, hoje, né? J'ai aussi de la fièvre. Hoje eu tenho febre. Também. E para você dizer eu tenho febre, você pode utilizar, tem duas maneiras para você dizer em francês. Você pode dizer, por exemplo, j'ai de la fièvre, que é essa maneira que eu acabei de dizer. J'ai de la fièvre.
E você pode dizer j'ai de la température. Température. Que significa eu tenho temperatura. Eu apresentei mais temperatura hoje. Tipo, eu tô achando que eu tô mais quente hoje. Eu tô um pouquinho mais quente hoje. J'ai de la température. Tipo assim, eu tenho temperatura. Tô com febre, não tô bem. J'ai de la fièvre ou j'ai de la température. Ok? Tem essas duas maneiras para você dizer. Mas o nosso texto aqui, ele falou: aujourd'hui, hoje, j'ai aussi de la fièvre. J'ai de la fièvre. Isso aí, gente, vocês responderam exatamente como é a frase, tá? Exatamente, vocês acertaram, parabéns. J'ai aussi de la fièvre. Eu também tenho febre. Eu tenho, de novo, eu tenho 38,4 de température, de temperatura. Eu tenho 38,4 de temperatura ou de febre. Temperatura ou a gente pode colocar de febre. Tá? A maneira mais certa de traduzir essa palavra, essa frase seria de febre, né? Tenho 38,4 de febre. Ok? J'ai 38,4 de température. Ok. Attention. O que que vai com a febre? Às vezes as pessoas estão com febre. O que acontece quando as pessoas têm febre? Se tem enfermeiro aqui ou médico junto com a gente, que eles vão saber. O que acontece quando a pessoa tem febre? Geralmente, o que acontece? As pessoas começam a tremer. Tá? Tremer de frio. Sabe aqueles calafrios? Calafrios, como que a gente fala em francês? Des frissons. Frissons. J'ai des frissons. J'ai des frissons. Frisson significa calafrio, aquela tremedeira que dá quando a pessoa tá com febre, tá? Frisson significa calafrio. Então, aqui ele tá falando, j'ai pas eu de frisson. Eu não tive calafrio. Calafrios, né? Calafrios. Eu não tive calafrios. J'ai pas eu de frisson. J'ai eu de la fièvre, mais j'ai pas eu de frisson. Então, aqui ele falou, j'ai pas eu de frisson, seulement de la fièvre. Somente febre. J'ai pas eu de frisson, somente febre. Ok. Por quê? Frisson, vou até escrever aqui. Frisson, a gente fala calafrios, calafrio, né? E fièvre, febre. Então, você pode dizer j'ai, dessa maneira assim, j'ai de la fièvre avec des frissons. Eu tenho febre com calafrios. O calafrio, e j'ai de la fièvre sans frisson. Eu tenho febre sem calafrio. Ok? Sans frisson. Eu tenho febre. Aqui, j'ai de la fièvre avec des frissons. Eu tenho febre com calafrio. J'ai de la fièvre sans frisson. J'ai pas de frisson. Ok? Seulement de la fièvre. Somente febre. Ok, gente. Aqui agora, vamos passar aqui para a última parte do texto. Beleza. Vocês estão aí comigo? Quem tá comigo aqui, diz eu tô aqui. Vamos lá. En plus de la fatigue... En plus de la fatigue, de la toux, de la fièvre, maintenant j'ai du mal à respirer. Qu'est-ce que signifie que cela, sa phrase? En plus de la fièvre, além da fatigue, canseira, além da tosse, de la toux,
da tosse et da febre et de la fièvre. Maintenant, agora, j'ai du mal à respirer. J'ai du mal à respirer. Agora, eu estou com dificuldade para respirar. J'ai du mal à respirer. Ok? J'ai du mal à respirer. Essa expressão, j'ai du mal à respirer, significa que eu tenho dificuldade para respirar. Tá? Você pode falar também, você pode falar assim, ó, je suis essoufflé. Tá? Essoufflé significa, eu estou, sabe quando você fica assim, ó, você fica tipo com muita dificuldade para respirar, você fica assim muito cansado, a gente fala essoufflé. Tá? Você pode dizer dessa maneira também, dificuldade para respirar. Essoufflé. J'ai de la fatigue, j'ai de la toux, j'ai de la fièvre, j'ai de la fièvre et j'ai du mal à respirer. J'ai du mal à respirer. Dificuldade para respirar. Próxima frase. Quand je fais des efforts, quando eu faço esforço, c'est plus dur pour respirer. É mais difícil para respirar. C'est plus dur pour respirer. J'ai vraiment du mal à respirer. J'ai vraiment du mal. Eu tô com muita dificuldade para respirar. Vamos lá. Quando eu faço esforço, quando eu faço esforço, é mais difícil para respirar. J'ai vraiment du mal à respirer. Eu tenho dificuldade para respirar. Eu tenho muita dificuldade para respirar. Ok? J'ai beaucoup de mal à respirer. J'ai vraiment du mal à respirer. Eu tenho muita dificuldade para respirar. Aqui, próxima frase, depois a gente vai fazer um resumão. J'ai pas mal à la tête. J'ai pas mal à la tête. J'ai pas mal à la tête. Avoir mal à la tête significa ter dor de cabeça. J'ai pas mal à la tête. Mais, mon corps me fait mal. Aïe, j'ai mal. Mon corps me fait mal. Meu corpo me dói. Eu não tenho dor de cabeça. J'ai pas mal à la tête. Eu não tenho dor de cabeça. J'ai pas mal à la tête, mais mon corps me fait mal. Mas todo o meu corpo dói. Mas todo o meu corpo dói. Foi não, dói. Dói. Mas todo o meu corpo dói. Me fait mal, ça me fait mal. Tá? Então a expressão faire mal significa doer. Tá? Então, por exemplo, vou dar outros exemplos com essa expressão. Vamos lá. Faire mal, doer. Então, je me suis fait mal au... Não, essa expressão, vou colocar assim. Mon ventre me fait mal. Me fait mal. A minha barriga tá doendo. Tá? Então, é para dizer que, tipo, alguma coisa está doendo. Mon ventre me fait mal. Ou então, ma tête... Me fait mal. A minha cabeça tá doendo. Ok? Minha cabeça tá doendo. Mon ventre, minha barriga, me fait mal. Ma tête me fait mal. Mon bras me fait mal. Mes mains me font mal. Ok? Então, faire mal significa doer. Tipo, tá doendo. Ok? A minha barriga tá doendo, a minha cabeça tá doendo. Vou pegar aqui, colocar em vermelhinho, bonitinho. Então, aqui ele disse, j'ai pas mal à la tête, não tenho dor de cabeça, mais tout mon corps me fait mal. Tout mon corps me fait mal. Meu corpo inteiro tá doendo, meu corpo todo dói. Certo? E aqui a gente vai pegar a última frase, daí a gente vai fazer um resumo, tá bom?
Fica comigo até o fim. Não sai agora. Fica comigo até o fim. Tous mes muscles me font mal. Tous mes muscles me font mal. Todos os meus músculos me doem. Toca doem. Doem. Doem, acho que é assim que escreve, né? Gente, se eu fazer erro de português, não levem a mal, não fiquem chateados, tá? Eu não escrevo muito em português. É muito mais fácil escrever em francês do que em português. Eu moro na Suíça desde criança, eu falo francês 24 horas. Então, às vezes, eu faço erro de português, não levem a mal, tá? Fazem conta que vocês não estão vendo, tá bom? Tous mes muscles me font mal. Todos os meus músculos doem, todos os meus músculos me doem. Ok? Tous mes muscles, mes muscles, muscles me font mal. E aqui, j'ai les symptômes du coronavirus. Est-ce que je l'ai attrapé? Eu tenho os sintomas do coronavírus. Será que eu peguei? Est-ce que je l'ai attrapé? Est-ce que je l'ai attrapé? Ok? J'ai les symptômes. Symptômes, gente. Ó, essa palavra. Opa, symptômes. Tá? Significa sintomas. Então, olha como que a gente fala. Como se estivesse falando sampa, tipo de São Paulo, tá? Symptômes. J'ai les symptômes. Sintomas. J'ai les symptômes. Eu tenho sintomas. Ok? Então vamos lá, vamos fazer um pequeno resumo aqui dessa parte aqui de sintomas. Vamos lá. Cadê? Aqui. Je me sens pas bien. Je me sens pas bien. Je suis malade. Je suis malade. J'ai le coronavirus. Je me sens faible. Je suis faible. Et je suis fatiguée. Oh, je suis fatiguée. J'ai de la toux. J'ai de la toux depuis 2 jours. 2 jours. Une toux sèche. J'ai pas de sécrétion. J'ai de la toux sèche. Aujourd'hui, j'ai de la fièvre. J'ai de la fièvre. J'ai de la température. J'ai de la fièvre. J'ai pas de frisson. J'ai de la fièvre. Sans frisson. Eu tenho febre sem calafrio. En plus de la fatigue, de la toux et de la fièvre, além da canseira, da tosse e da febre, j'ai du mal à respirer. Eu tenho dificuldade para respirar. J'ai du mal à respirer. J'ai pas mal à la tête. Eu não tenho dor de cabeça. J'ai pas mal à la tête. Se eu quisesse falar eu tenho dor de cabeça, j'ai mal à la tête. Tá? Eu não tenho dor de cabeça, j'ai pas mal à la tête. Mais mon corps me fait mal. Mon ventre me fait mal. Mon ventre me fait mal. Mon corps me fait mal. Meu corpo me dói. Meu ventre, minha barriga dói. Tous mes muscles me font mal. Meus músculos doem. J'ai les symptômes du coronavirus. Eu tenho sintomas do coronavírus. Ok? Deu para entender isso aí? Se você entendeu, olha o tanto de coisa que a gente fez aqui nessa aula hoje. Eu fico impressionada. Cada vez que eu faço uma aula, eu fico impressionada com o tanto de coisa que a gente consegue tirar de um texto. Vocês viram? Tanto de coisa que a gente consegue tirar de um texto. É impressionante, né? Tá vendo quanto tanto de coisa? Então, eu vou pedir para você deixar aqui nos comentários. Se você gostou da aula, se você achou essa aula legal, se você tá gostando dessa maneira que a gente está fazendo as aulas, me deixa aqui nos comentários, tá bom? Se você conseguiu entender como também descrever os sintomas em francês, como que a gente pode falar para o médico, né? Tô me sentindo bem, não tô me sentindo bem, tô, acho que tô doente, acho que eu tenho coronavírus, acho que não tenho. E é isso aí. Amanhã, o que que vai acontecer amanhã? Amanhã a gente tem aula ao vivo de novo, em outro horário. Tá? Vai ser, se não me engano, é às 10 da manhã. Deixa eu ver aqui. Deixa eu confirmar o horário para vocês certinho.
Daí eu não falo bobeira, né? Vamos lá. Amanhã é quarta-feira. É, exatamente. São as 10, é às 10 da manhã, aula de amanhã. Por quê? Porque tem muita gente que mora fora do Brasil e que pediu para eu fazer aula também num horário que eles possam assistir. Porque agora aqui, por exemplo, eu tô na Suíça, são 2 horas da manhã, tá bom? Mas então, por isso que a gente vai fazer às 10 horas da manhã. E a aula de amanhã vai ser sobre o verbo mais utilizado na língua francesa, tá? Vai ser o verbo mais utilizado na língua francesa. A gente vai aprender esse verbo sem precisar conjugar. Mas como assim? Você vai ver na aula de amanhã como que a gente faz para aprender um verbo sem precisar conjugar, ok? Então é isso aí. Eu te vejo na aula de amanhã. Tô vendo aqui o pessoal comentando, né? Tá muito bom, excelente, gostei demais. Uma forma diferente e interessante de aprender francês. Muito bom, gente. Excelente, muita informação. A didática facilitou. Obrigada, gente. Vocês são os amores, vocês são demais. Então eu vejo vocês amanhã, na aula de amanhã, pra gente falar aí sobre o verbo mais utilizado da língua francesa, ok? É isso aí, a gente se vê na aula de amanhã. Un gros bisou et à bientôt! Bisous, bisous!